Mercedes-Benz trouxe para o Brasil, depois de desenvolvimentos na Alemanha, uma nova forma de produzir e operar ônibus. Em 1958, surgiu os monoblocos, veículos cujo chassi, motor e carroceria integravam uma peça única. Itens de conforto e segurança inéditos começaram a fazer parte dos veículos nacionais. O Brasil realmente começava a fabricar ônibus de verdade. Apesar de os serviços de auto-ônibus no Brasil existirem desde os primeiros anos de 1900, com serviços como o de Otávio da Rocha Miranda, no Rio de Janeiro, considerado um dos primeiros regulares do país em 1908, pode-se afirmar que na história do transporte coletivos, o Brasil começou a produzir ônibus de fato em larga escala há pelo menos 50 ou 60 anos. Várias décadas, os veículos de transporte coletivo brasileiros, tanto urbanos como rodoviários, não passavam de caminhões com carrocerias para transportar pessoas. As carrocerias foram evoluindo ao longo do tempo, das jardineiras com bancos laterais e cabines de caminhão, com o resto adaptado para ônibus, passaram a ter um design um pouco melhor. E a improvisação para a produção dessas carrocerias dava lugar a um trabalho um pouco mais profissional. A madeira dava lugar a elementos metálicos. Carrocerias começavam a envolver o motor, ganhando espaço interno e oferecendo mais conforto a condutores e passageiros, tirando a cara de caminhão dos ônibus. Um dos primeiros modelos assim foi lançado em 1933 pela Grace, que pela estranheza inicial que provocou, foi apelidado de Sinfonia Inacabada. A falta do focinho do caminhão dava a impressão, para os acostumados com os velhos modelos, de que os ônibus não tinham sido acabados, de que faltava uma parte. As carrocerias evoluíam lentamente, mas em relação aos chassis e motores, quanta diferença! O que se via eram ônibus com almas de caminhão. Assim, os feixes de molas eram mais duros. Os caminhões estavam preparados para receber peso superior da carga humana, como muitos diziam, e provocavam solavancos e muito desconforto. A segurança também não era ideal para o transporte de pessoas. Nos anos de 1940, a indústria brasileira, com base em modelos internacionais, começou de maneira tímida a fazer realmente ônibus. Destaque nesse momento para o conceito de monobloco, que era um produto no qual chassi, motor e carroceria, a grosso modo, formavam uma única peça. Muitos pensam que a Mercedes-Benz foi a primeira indústria no Brasil a produzir monoblocos, mas analisando melhor a história, isso é um engano. A GM, em São Caetano do Sul, em 1946 e 1947, fez o que se sabe ter sido o primeiro monobloco brasileiro, era o Coche Nacional, época na qual a empresa de origem norte-americana também produzia carrocerias. Mas foi no final dos anos de 1950 que o monobloco revolucionou de fato o mercado e a produção de ônibus no Brasil, conferindo maior conforto aos passageiros e respeitabilidade aos produtos brasileiros. E isso foi feito pela Mercedes-Benz, que trazia de fato o conceito de ônibus para a indústria nacional. Surgiu o monobloco O321, algo diferente de tudo que se sabia de ônibus no Brasil. O modelo logo conquistou frotistas de serviços urbanos e rodoviários de todo o país. Pela sua qualidade, com materiais nobres usados na fabricação e funcionalidade por ser mais leve e aerodinâmico.
Mercedes-Benz, uma história brasileira com sotaque germânico. O ano de 1951 no Brasil, Getúlio toca sua política enquanto na Alemanha engenheiros e técnicos brasileiros, reunidos em Mayen, com dirigentes da Mercedes-Benz, estudam a possibilidade de trazer para o Brasil chassis de ônibus e caminhões. Melhor do que isso, em 1953, enquanto Getúlio faz o Brasil clamar "O petróleo é nosso" em São Bernardo do Campo, oficialmente a Mercedes-Benz do Brasil nascia. Em 1951, na Alemanha, a Mercedes fabricava o modelo O66OOH, com inovador conceito tecnológico de motor traseiro. Além das inúmeras vantagens de silêncio e conforto internos, foi o primeiro chassi projetado especificamente para ônibus, não derivado de um chassi de caminhão. Em 1954, começa com o projeto de um novo modelo de desenho integrado, chassi-carroceria, perdendo peso devido ao uso de novos materiais e perdendo os apoios laterais e coxins de sustentação do chassi, nasceu o O321H. Falando sobre a sensação de andar em um Super B, o nosso O321 era diferente, macio, silencioso e, quando o motorista pisava no freio, a frente baixava delicadamente para depois retornar à altura original. E sabem por quê? Foi o primeiro ônibus a ter suspensão dianteira montada com amortecedores telescópicos e molas helicoidais, coisas que só os automóveis possuíam. Quase pode-se garantir que o primeiro ou o segundo O321 saído da linha de montagem foi usado pela turma de geologia da USP. A motorização do modelo O321 seguiu o mesmo padrão da Alemanha: motor diesel de injeção indireta, 6 cilindros e 110 HPs. O modelo urbano possuía 4 marchas sincronizadas e rodoviário 5. O O321H produziu uma mudança geral no conceito de ônibus. O design com linhas arredondadas conferiu um efeito harmonioso, com portas traseiras atrás do eixo e dianteiras à frente do eixo dianteiro. Um sucesso, não somente brasileiro, mas mundial. A Mercedes-Benz produziu em torno de 38 mil unidades do modelo em todo o mundo. Alguns anos depois, o Brasil começava a exportação do modelo para a América Latina. Com isso, nosso presidente Bossa Nova, que era chamado por Juca Chaves, deu ao país a chance de sair de uma economia primária, baseada na exportação de grãos, e trilhar o caminho das nações emergentes industrializadas. No Brasil, em 1955, a Mercedes se prepara, utilizando os serviços da Sufunge para a fundição dos blocos dos futuros motores. Finalmente, em 1956, já no seu governo, Juscelino Kubitschek grita do alto de um palanque: "O Brasil acordou para a história." Estava inaugurada a Mercedes-Benz do Brasil. Até 1958, a Mercedes-Benz produziu chassi e caminhões, enquanto o projeto de um ônibus verdadeiramente inovador ficava pronto para enfrentar nova realidade. O monobloco O321 da Mercedes-Benz também permitiu outro êxito ao Brasil que permanece até hoje: a presença dos ônibus brasileiros em diversos mercados mundiais. Foi a partir desse modelo que as exportações de fato começaram a ser realidade na indústria de veículos de transporte coletivo. Em 1961, o Brasil enviava 550 monoblocos O321 para a Argentina. Chile e Venezuela também foram compradores do modelo nessa época. As áreas urbanas cresciam em todo o país nos anos de 1960. Cidades como São Paulo já davam sinais de metrópoles e o trânsito começava a ser um problema em algumas regiões. Isso influenciava diretamente nas necessidades de se produzir ônibus urbanos melhores. Quanto ao setor de transporte rodoviário, esse crescimento de algumas regiões em detrimento de outras também exigia veículos de mais qualidade e potência.
O número de viagens intermunicipais e interestaduais por estradas aumentava significativamente. Era um contingente cada vez maior de pessoas e de regiões com menos recursos que procuravam áreas onde se concentravam a geração de emprego e de renda. Os trajetos se tornavam mais longos e os serviços rodoviários mais utilizados, pois nos anos de 1960, fruto da política de incentivo à indústria automobilística de Juscelino, as ligações ferroviárias diminuíam e a participação nos deslocamentos. As rodovias recebiam um número maior de carros, ônibus e caminhões que transportavam passageiros e cargas antes levadas pelos trens. No ano de 1966 foi lançado o monobloco O326. Com 63 cavalos de potências a mais que o seu sucessor. Durante a década de 1960, a Mercedes continua a evolução do modelo e da motorização. Já em 1962, alterações de design conferem à traseira um novo estilo e os motores já na série OM322 passam de 5,1 para 5,7 litros, oferecendo 126 HPs. Em 1963, os avanços continuaram e Mercedes-Benz equipou seus monoblocos com freio motor e direção hidráulica. Já em 1966, na versão rodoviária, a Mercedes oferecia o motor OM32, 6 cilindros, mas agora com 180 HPs, proporcionando maior desempenho, equipado com turbo compressor. As maiores mudanças ocorreram em 1968 e 1969. Primeiramente, uma reestilização total, quando os monoblocos ganharam nova frente e a partir de 1969, a Mercedes apresentou em caráter pioneiro o primeiro motor diesel com injeção direta, o OM352. E realmente, a introdução do modelo O352 em 1969, com seu conceito de injeção direta de combustível, fez com que o mercado tivesse de se ajustar mais rapidamente. O sistema mais simples, eficiente e de fácil manutenção agradou frotistas e gestores públicos. E para não ficar para trás, outras fabricantes tiveram de estudar inovação para ônibus. Os ônibus tinham de trafegar então por regiões de realidades diferentes, pelas mais desenvolvidas, que apresentavam uma infraestrutura maior e melhores condições viárias, e por áreas de difícil acesso e pavimentação precária, quase inexistente, inclusive com ruas e estradas de terra e seus desafiadores atoleiros. Permitia que regiões menos abastadas fossem segregadas totalmente e cumpria um papel social de ligá-las às áreas de maior desenvolvimento. O mercado exigia ônibus mais potentes e com maior desenvolvimento tecnológico, e os monoblocos mais uma vez deram uma resposta a esse novo contexto. Os trajetos rodoviários longos e as maiores exigências dos veículos no trânsito urbano, com o para e anda de congestionamentos e com linhas que serviam ao mesmo tempo bairros de difícil acesso e modernas ruas e avenidas para a época, pediam ainda mais da indústria. Os gestores públicos,
tanto de linhas locais como os DAIs que serviam diversas cidades e estados, pressionados por uma população que começava a desenvolver uma consciência de que transportes são um direito e, como tal, devem ser bem prestados, determinavam padrões de qualidade. Claro que tudo isso vinha aos poucos, mas nesse contexto, mais um grande passo foi dado pela família dos monoblocos. A turboalimentação dos motores, algo ainda não amplamente usado nos ônibus, ganharia destaque, conferindo aos veículos mais potência, rendimento e flexibilidade, com o lançamento em 1971 do monobloco O362 turboalimentado. O modelo foi um sucesso por vários anos, entre operadores urbanos e rodoviários. O assovio do motor era inconfundível. Para se ter uma ideia da aceitação do O362 em 1978, a CMTC, Companhia Municipal de Transportes Coletivos da capital paulista, de acordo com pesquisas do historiador Valdemar Corrêa Estiel, fez a maior compra de monoblocos da história desse país. Foram 2 mil unidades o O362 da versão urbana. Isso, segundo ele, mostrava que o modelo era ideal para os transportes das cidades. Na época, visto que a CMTC era referência nas operações e aquisições de veículos urbanos. Em 1972, foi lançado o monobloco O355 com motor O355/6 de 200 cavalos. Uma sensação para os transportadores de grandes demandas e que operavam linhas extensas. A motorização e o chassi foram tão bem aceitos no mercado que, pouco tempo depois, a Mercedes ofereceu o motor e o chassi para encarroçamentos por outras empresas. Foi outro sucesso internacional de origem brasileira. Nesse ano, foram exportados 1.000 unidades para o Chile, por exemplo. Mais países se tornaram clientes dos ônibus brasileiros devido ao sucesso do modelo. Desde o início da produção do primeiro O321 até 1974, a Mercedes-Benz alcançava a marca de mais de 20 mil monoblocos fabricados no Brasil. O monobloco era um sucesso que, comercialmente e para acompanhar o desenvolvimento rápido das necessidades, precisava ainda ter longa vida. E a montadora prosseguiu na evolução de modelos já lançados e a criação de novos monoblocos. Em 1978, surgiu o inovador O364 nas versões urbana e rodoviária. Apesar de apresentar o mesmo conceito de seus antecessores, trazia inovações ao mercado e aos usuários. O modelo era mais moderno, com janelas maiores e mesclava de maneira harmoniosa linhas arredondadas, como dos modelos passados, com um desenho mais reto. O O364 também marcou a inauguração, entre 1978 e 1979, da fábrica de ônibus da Mercedes-Benz em Campinas, no interior de São Paulo. A unidade alcançou, na América Latina, um dos maiores números de produção de ônibus. No final de 2000, a produção de ônibus voltou para São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. A unidade de Campinas passou a ser destinada para as atividades de assistência técnica, pós-venda, comercialização de peças, treinamento e desenvolvimento da rede de concessionários. O modelo também respondeu a um nicho de mercado que crescia desde os anos de 1960 e nos anos de 1980 atingiria seu ápice, o de fretamento contínuo. Assim, o O364 foi predominante nas frotas que serviam fábricas, escolas e conjuntos de escritórios. Uma versão mais potente e com sistemas de operação urbana mais moderna foi lançada nos primeiros anos de 1980 pela Mercedes-Benz. Era o O365, que apresentava poucas variações estéticas em relação ao seu modelo de origem. Se o monobloco O364 em 1978 trouxe inovações, o que estaria por vir reservaria maiores surpresas e positivas para quem operava e para quem usava os ônibus.
1984, após uma forte presença do O364 no mercado brasileiro, a família de monoblocos passa por uma grande reestilização e traz novos elementos de mecânica e parte elétrica que fizeram muitos frotistas se admirarem. Isso porque essa nova família atendia boa parte das expectativas do mercado, dos gestores, operadores e usuários, todos que se tornavam mais exigentes e devido à concorrência e até a questões políticas pelo fato de a imagem dos administradores estar atrelada à qualidade dos transportes. Entrava em cena o monobloco O370. Inicialmente foi lançada a versão rodoviária O370RS, com motor 1M355/6A, turbo de 292 cavalos e o O370RSD com motor OM355L/6LA, turbo pós-resfriado com 326 cavalos de potência e 3 eixos. Atendendo às exigências do mercado em relação a serviços de fretamento e distâncias menores, para minimizar os custos operacionais, foi lançada a versão O370R, com motor OM-O355-5/A, com 238 cavalos. Os motores também ganharam uma força a mais. Equipavam os O364 as seguintes séries na versão urbana. O O364-11R tinha motores O352 ou O355-5 nos primeiros modelos. Já os rodoviários O364-12R e o 364-13R tinham inicialmente motores O355-6 de 240 cavalos. Um espetáculo para a época, pois mesmo antes de um projeto padrão que especificou padrões mínimos de qualidade para ônibus brasileiros, exigindo potência mínima de 200 cavalos, ser concluído entre 1978 e 1979, os motores já atendiam e até superavam essa exigência. No entanto, mesmo atendendo boa parte das exigências do mercado de ônibus, os monoblocos O370 ainda não eram os ideais para quem buscava excelência em seus produtos, como foi a postura da Mercedes-Benz em relação aos monoblocos. 3 anos depois, a nova família de monoblocos ganhava mais uma geração, com filhos mais modernos, fortes, mais flexíveis e com mais opções. A família O370 passou por reformulações e em 1987 foi lançada a série O371, com a inclusão de monoblocos urbanos. As versões rodoviárias RS, RSD e R seguiram o padrão adotado pelo O370 e na linha urbana surgiu um monobloco O371U com o motor OM366 de 136 cavalos e o O371UP urbano padrão com motores OM355-5 de 187 cavalos e o OM355-5A de 236 cavalos. Entre o final dos anos de 1980 e o início dos anos de 1990, também surgiram monoblocos O371 urbanos a gás natural e trólebus. O modelo O371 urbano foi um espetáculo à parte. Seu desenho externo e principalmente o ambiente interno era algo jamais visto nos ônibus urbanos brasileiros. Com uma cor creme, bancos anatômicos, luminárias em ângulo, aproveitando o contorno da lateral com o forro, caixa de ventilação, escotilhas para a entrada de ar, um piso com forração antiderrapante e harmonioso com os demais materiais empregados, faziam motorista, cobradores e passageiros se sentirem num ônibus realmente moderno. Um detalhe percebido por todos que usavam o modelo, mesmo com quem não tinha tanto conhecimento ou não se ligava em transporte, eram duas caixas iluminadas, uma na parte frontal dos veículos, no teto interno, logo após o motorista, no lado esquerdo, e outra na porta, na entrada do lado direito, que exibia a mensagem "parada solicitada", logo quando alguém acionava o botão de alerta para descer. Aliás, o botão também foi uma inovação que marcou o O371 urbano. O sinal de descida, na maior parte dos modelos, era acionado por uma cordinha ao longo da parte interna do teto dos ônibus. Nos modelos mais antigos, essa cordinha não passava de um varal de estender roupa comprado em qualquer mercearia. Na versão rodoviária, outra inovação para o mercado de ônibus, o monobloco O371 ganhou, em 1990, o sistema ABS de antitravamento e de patinagem. O sistema controla eletronicamente a frenagem e a tração dos veículos. Mais uma solução de segurança e conforto incorporada e trazida pelos monoblocos. Os anos de 1980 trouxeram grandes inovações nos transportes urbanos. Talvez um dos motivos tenha sido a linha norte-sul do metrô,
já em plena atividade, que conseguiu aliviar bastante o movimento passageiro nos ônibus. Na Alemanha, com o chassi O303, a Mercedes-Benz continua incorporando novidades e aperfeiçoamentos tais como freios ABS, motores em V e EPS, Electronic Power Shift, reduzindo drasticamente o esforço dos motoristas. Com tudo isso, ganha-se, em meados da década de 1980, o monobloco O370. Desde o design até a mecânica, um ônibus diferente. Na versão 4x2, vem equipado com motor OM355/66, significa 6 cilindros, turbo aspirado que desenvolvia 392 HPs. Ainda na versão 6x2, tinha motorização OM355/6 turbo cooler de 326 HPs. A versão urbana aparece em 1986 com motor OM366/5 de 5 cilindros e 238 HPs. Todos eles dotados de suspensão pneumática. Em São Paulo, em 1987, o O371 marcou época. Ainda não se falava em turbo em ônibus urbanos. O O371 veio para alegrar as frotas. Seu design mais quadrado e proporcional, extremamente mais baixo, com grande área envidraçada, vem encabeçar o conceito de padrão bus nas ruas. O modelo O371 foi alvo de muitas versões. Versão normal a diesel, versão híbrida diesel gás, o O371 LR padrão duas portas, O371 padrão UP três portas, uma versão trolleybus e uma versão três eixos. Como curiosidade, a fábrica de Campinas, antes de ser desativada até meados de 1996, foi a maior e mais moderna fábrica de ônibus do mundo ocidental. Em São Bernardo do Campo, hoje seu parque fabril conta com 11.500 funcionários aproximadamente. Nos anos de 1990, o mercado e a tecnologia estavam em uma ebulição contínua. O projeto padrão era uma realidade. Scania e Volvo abocanhavam seus nichos de mercado e a Mercedes continuava mostrando sua evolução por meio dos monoblocos. Continuavam em linha os urbanos O371, mas agora adotados suspensão total traseira e dianteira pneumáticos, controle de tração e ABS. No ano de 1994, era a vez de mais uma renovação na família dos monoblocos da Mercedes-Benz. A última da saga dos monoblocos surgiu no mercado os ônibus O400. Os modelos rodoviários seguiam as mesmas estruturas do O371, apresentando algumas mudanças estéticas. As lanternas traseiras eram maiores e na vertical. Na tampa de acesso ao motor havia fundido o nome Mercedes-Benz com letras grandes. A carroceria era mais limpa e com menos frisos. Na frente, a grade entre os faróis dava lugar a uma chapa lisa e os pequenos faróis quadrados eram substituídos por dois redondos de cada lado com dimensões maiores. O O400 foi lançado com várias configurações de motor e dimensões. O O400R, motor 449A turbo, 252 cavalos e 10,8 metros. O O400RS, com motor 447LA, de 354 cavalos com 12 metros de comprimento. O O400RSL, dois eixos, motor 447LA, 354 cavalos e 13,5 metros de comprimento. O O400RSD, com motor OM447LA, de 354 cavalos, de 13,5 metros de comprimento e 3 eixos. O modelo foi bem aceito e usado em diversos tipos de serviços, pelas variedades de opções, desde fretamentos e linhas interurbanas curtas, até em linhas que cruzavam boa parte do país. Na segunda metade dos anos de 1990, o monobloco O400 deixa de ser produzido, encerrando assim a era dos monoblocos brasileiros da montadora alemã. Esse tipo de ônibus, apesar de inovador e de qualidade, tanto é que muitos ainda são vistos prestando serviço em empresas de vários portes e particulares, tinha um valor superior a outros do mercado, inclusive os próprios Mercedes encarroçados por outras empresas. Na segunda metade dos anos 1990, a procura se torna maior por plataformas para posterior encarroçamento.
1993, é lançado o modelo O400 rodoviário com motor OM447LA de 12 litros e 354 HPs. A Mercedes lança para uso nos BRTs a versão O400 UPA com motor turbo de 320 HPs e dispositivo eletrônico anti-L, que contém os movimentos pendulares da carroceria. Poderíamos falar indefinidamente da característica de cada modelo e motores, porém, é o que é mais importante. Desde que o Super B foi lançado em 1958, a Mercedes escolheu os monoblocos como portadores do DNA da evolução técnica. Blocos estiveram no mercado como gênese da Mercedes, mostrando ao país e ao mundo sua capacidade de pesquisa e inovação técnica. Por isso, ao invés de simplesmente fornecer o chassi, a Mercedes fez questão de que suas fábricas saísse algo completo, um autêntico Mercedes. Por exemplo, seria de se esperar que alguém se referisse a um modelo rodoviário como Mercedes suspensão pneumática, e não um CAI de suspensão pneumática. Assim, todas as encarroçadoras participaram do avanço tecnológico em cada estágio, mas o ineditismo era inerente aos monoblocos. Em 1996, a Mercedes cessou a fabricação dos monoblocos, justificando sua concentração no fornecimento de chassis para atender a crescente demanda. A participação dos monoblocos na produção total da fábrica girava em torno de 10% do seu total, o que justificava o fato de terem sido os pilotos da evolução. O que se crê que as surpresas terminaram na década de 1990. Hoje, a Mercedes-Benz identifica-se como Evobus, uma poderosa combinação de Mercedes e Setra, e como somos um país sedento por ônibus, em breve teremos mais agitação. Direta, sistemas de suspensão modernos e confortáveis, a consagração do motor traseiro, turboalimentação, grandes fatias do mercado, freios ABS em ônibus, colocação dos veículos de transporte coletivo brasileiros no mercado exterior são algumas das contribuições que os monoblocos da Mercedes-Benz trouxeram e consolidaram na indústria nacional. Ele acompanhou também as diversas fases políticas e econômicas de crescimento urbano do país. Muito mais do que isso, foi personagem principal na criação de um novo conceito de produtos, proporcionando aos brasileiros, mesmo que de forma tardia, um direito básico de qualquer cidadão: andar em ônibus de verdade, que ofereça um mínimo de conforto e segurança. É claro que esse processo foi lento e que, paralelamente aos monoblocos, ainda havia muito caminhão vestido de ônibus, mas aos poucos esse conceito arcaico foi perdendo espaço e mesmo os veículos encarroçados já eram colocados sob chassis com especificidades para transporte coletivo de pessoas. A indústria nacional e a mobilidade urbana, sem dúvida, deve muito aos monoblocos.